um acidente de trânsito aqui na Avenida Luciano Guidotti, próximo aqui ao Parque da Ressurreição. Uma garota foi atravessar a avenida aqui e o caminhão virou nessa curva e acabou atropelando ela. Populares disse que ela foi parar debaixo do caminhão e se machucou bastante. Aqui um senhor aqui. O senhor viu mais ou menos como que foi o acidente, hein? Eu cheguei há pouco tempo. O que eu vi, o caminhão foi virar, ela entrou embaixo com a moto. O caminhão arrastou a moto e ela ficou largada no chão. Ela ficou aqui quanto tempo? Ah, ficou uma meia hora mais ou menos. E ela estava muito mal? Ah, tá bem consciente, viu? Tá bem, bem ruim. O caminhão saiu arrastando ela aqui cerca de 100 metros quase? É, mais ou menos aí, 100 metros. Quase 100 metros o caminhão acabou arrastando a pessoa aqui, a moça aqui, ó. Aqui é o lugar onde ela caiu. E o caminhão foi arrastando a moto. Nesse sentido, o caminhão foi arrastando aqui, ó. Esse daqui é o caminhão. Esse aqui é o caminhão, a moto está debaixo do caminhão. Graças a Deus ela caiu já lá em cima, né? Não veio sendo arrastada também com esse caminhão. Daí a coisa podia ser um pouco mais trágica. Olha a moto, a situação da moto. A moto aí de Sumaré. Acabou destruída essa moto aqui, ó. A moto veio sendo arrastada de lá, da avenida até aqui. Mais de 50 metros aí que foi arrastada essa moto. Por pouco aí, ó, os pneus de traseiro não passa em cima da motocicleta. Graças a Deus aí a moça chegou a cair antes lá no local e não veio sendo arrastada também junto com essa motocicleta. Estou com o sargento custódio que chegou no local aqui para atender a vítima. Sargento, um acidente gravíssimo aqui, né? É, mais um acidente de trânsito, né, em Piracicaba. E quando nós chegamos aqui, unidade de resgate, autobomba, viemos com um trem de socorro. A vítima apresentava trauma de quadril, né? Uma vítima grave do acidente. E solicitamos a presença da unidade avançada do SAMU, o médico que chegou no local. A vítima foi estabilizada, com vida ela saiu daqui do local, caminho a Santa Casa. O caminhão saiu arrastando essa vítima, a motocicleta, por mais de 50 metros quase? É, aproximadamente aí está uns 30 metros, né? Mas agora a perícia que vai analisar o local, na realidade eles que vão verificar qual que foi a situação aí do sinistro, né? A moto foi sendo arrastada, mas ela caiu antes, foi isso? Então, a gente não pode precisar isso aí porque a gente não estava no local no momento da ocorrência. Mas o que tudo indica, né? Devido a moto estar ainda embaixo do caminhão, possivelmente que sim. Quem participou dessa ocorrência? Então, da parte do bombeiro, no AB, sargento custódio com soldado Naliato, e unidade de resgate, o cabo Salles, cabo Vidotto, soldado Albino. E o médico do SAMU que compareceu pelo local também. Continuamos aqui nesse acidente na Avenida Luciano Guidotti. Estou aqui com o Gerson, da Semutran. Gerson, houve testemunha, alguém falou para você aqui que cuida da parte do trânsito, quem atravessou a avenida, quem estava voltando, como que foi? Olha, segundo terceiros, o caminhão vinha no sentido da Luciano Guidotti, sentido centro. Ele foi adentrar a rua paralela, a rua lateral aqui, e ele não viu, pegou o ponto cego do caminhão dele. E a hora que ele viu, ele já tinha acontecido a colisão. Daí a única coisa a ser tomada foi acionada o bombeiro, o 193, e fechada a rua aí para tomar as devidas aí para resguardo aí do acidentado.